Autoriza o árbitro! Começa! PSG e estrela aqui pelo Campeonato Miguelense, primeira divisão. Um minuto para acabar o primeiro tempo. Continua 0-0 para cá. Estrela Vermelha e PSG. Olha aí, chegou! Saiu! Pênalti! Pênalti! Penalidade marcada em cima do garotinho de honra! Ele até agora só faltou o gol, hein, Del? Dion tá merecendo, fazendo uma belíssima partida. A equipe do Estrela Vermelha agora vai mudar o seu goleiro. Olha o Márcio, Márcio, autorizou, bateu, deu certo! Ali na marca do pênalti, mandou, não deu para o goleiro Amisu. Márcio, 1 para o PSG, 0 para o Estrela. O narrador toma água aqui, o jogo está quente. Pelo lado esquerdo vai trabalhando a bola, a equipe do Estrela com Davi Soto. Olha a batida do Diego! O Everton deu uma cotovelada no... Ih, rapaz! Deu uma cotovelada no goleiro fora do lado. Final de jogo aqui no José de Medeiros de Aperto! Que jogaço! Que emoção! Do início ao fim foi emoção aqui na quadra.